sinto tanta pressão. Devo confessar que estava cansado, mas pras estradas eu queria voltar. Pareço bem velhinha e muito sujinha, mas se você me salvar, eu te levo pra todo lugar que quiser. Poxa, será que um dia eu vou ficar desse jeito? Só um pedaço. Esse é o nosso fim. Veja só o que a gente vira. Quando você fica velho, lá se vão dois de nós. E mais dois, e mais dois, e mais dois. Eu não esqueço as viagens, todos os lugares que eu visitei, caminhões que eu ultrapassei. É o destino. Do alto daquele guindaste, avisto os colegas novinhos que vivem fazendo muita gente feliz. E então eu era muito importante, mas eu não vou ficar triste. Fui muito feliz e vivi muito bem. Agora eu vou deixar o meu lugar. Agora eu vou deixar o meu lugar para os outros colegas que querem viver e ser também tão felizes. Eu fui um carro de corrida, também levei tantas noivas para muitas igrejas, mas agora chegou o meu fim. Eu levava os ricaços pro escritório pra ganhar mais dinheiro. Sempre querem mais dinheiro, mas tudo isso acabou. Eu transportava crianças que viviam sempre cantando, e no fim de semana levava todo mundo pra surfar no mar. Esse é o nosso destino. Mas agora me esquecerão, tchê, tchê. E já me trocaram por outro mais novo e que não quebrasse tanto assim. Eu estou tendo uma visão que alguém vai sair deste lugar junto de quem ele mais ama, enfim. Boa sorte.